Olá a todos, começando mais um Boletim Esporte para você ficar muito bem informado sobre tudo o que acontece no mundo esportivo. E vamos falar de Sul-Americana? Mesmo com 10 desfalques e cheio de reservas, o Santos buscou um empate por 1-1 com o Deportivo Táchira lá fora de casa pelo jogo de ida das oitavas de final da Copa Sul-Americana. Com uma formação diferente da habitual, o Peixe sofreu diante do limitado time venezuelano. Saiu atrás com um gol contra de Zanocello. Porém, no fim de jogo, o técnico Fábio Augusto fez substituições que deram um certo resultado. Carlos Sanches, que não jogava há mais de 100 dias, deu uma assistência para o contestado Brian Angulo para empatar. O resultado representa uma pequena vantagem ao Santos, que fará o jogo de volta na Vila Belmiro ao lado da sua torcida, na quarta que vem, precisando de uma vitória simples para avançar às quartas de final. Se houver empate, a decisão leva para os pênaltis. E com muita emoção e uma virada espetacular, o Ceará venceu por 2-1 o The Strongest com gol de Eric e Zé Roberto, jogando na altitude de La Paz pelo duelo de ida das oitavas de final da Sul-Americana. Foi a primeira vitória do Ceará com Marquinhos Santos e o time segue 100% de aproveitamento na Sul-Americana. O The Strongest começou pressionando o Ceará logo aos 4 minutos. Após o escanteio, Sobral tentou fazer o corte, Salcedo tocou na bola e mandou para Ursinho, que empurrou para o gol, abrindo o placar. O time boliviano conseguiu boas chegadas pelo lado direito e seguiu forte no ataque até o final. Vaca ainda teve uma boa chance defendida por Vinícius Machado. A reação do Vozão veio após os 30 minutos da segunda etapa, com Eric e no finzinho do jogo com Zé Roberto, para sacramentar a vitória de virada. Ceará e The Strongest se encaram novamente no dia 6 de julho, lá na Arena Castelão. E o goleiro Thiago Couto renovou seu contrato com o São Paulo até dezembro de 2024. O atleta é reserva de Jandrei e tinha vínculo até essa quinta-feira. Ele assinou o documento confirmando a sua permanência no clube na última quarta. Thiago Couto está no Chile com a delegação tricolor para um jogo contra a Universidade Católica pelas oitavas de final da Copa Sul-Americana. O jogador foi promovido ao posto de segundo goleiro do time com a saída de Thiago Volpe, que se transferiu para o Toluca do México em maio desse ano. A renovação do goleiro de 23 anos, porém, ainda não é suficiente para São Paulo descartar a contratação de um novo atleta para a posição na próxima janela de transferências, que inclusive será aberta agora no dia 18 de julho. Ou seja, mesmo com a renovação dele, ainda pode chegar mais um goleiro ao time. E por enquanto é só, lembrando que todos os dias eu apareço aqui com o Boletim Esportes. Até a próxima!